9h40 da manhã. Hoje é dia 9 de dezembro, tá? Sábado. Sábado chuvoso, tá? Vamos dar início agora nos aplicativos, mas antes, deixa eu zerar a trip, que a gente já inicia o dia tudo zerado. Vou botar aqui na quilometragem, a última quilometragem é essa. Vamos zerar aqui a trip parcial. E o restante já está tudo zerado, valeu? Então vamos dar início, né? Lembrando que hoje é sabadão e eu preciso abastecer. Deixa eu mostrar para vocês. Vendo? Tem uma barrinha ali, tá? Mas eu não vou abastecer agora. Primeiro eu vou dar uma trabalhada e depois eu abasteço. Deixa zerar tudo ali. Vambora, pessoal. Online nos aplicativos. Tá até com uma dinâmicazinha maneira. Não, essa daqui não. Tá até com a dinâmica, ó. A cidade tá. 6, 16, 20, 30 minutos, não. Também não, muito tempo. Vamos lá. Dinâmicazinha maneira na cidade. Vamos aguardar tocar aquela nossa corridinha aí. Valeu? Aquela que dá pra fazer. Angra Heroísmo. Essa aqui dá pra fazer, hein? Onde é essa rua? Angra Heroísmo. Vou fazer. Deixa eu dar uma consultada aqui rapidamente. Deixa eu ver aqui, Angra Heroísmo. Vamos consultar aqui comigo, vai, acompanha aí. Rua Angra Heroísmo. Ah, Estrela Branca. Santa Maria. Tocou como Santa Amélia, pô. Dá pra ir. Vou lá fazer essa corridinha, rapaziada. Deixa eu desconectar aqui. R$ 9. Mas tá bem pertinho. Vamos lá. Bora. Primeira corridinha do dia aí, já tocou. O ideal era ter pego uma corridinha me tirando daqui de Belford Roxo, né? Sentido Zona Norte, Zona Sul. Uma corrida de no mínimo R$ 50, era o ideal. Só que se eu ficar parado aqui esperando, aí pode ser que eu perca uma hora, 40 minutos. E se eu ficar fazendo essas corridinhas aqui nesses 40 minutos, quem sabe não toco uma corrida subindo. Então, vambora, me acompanha aí. E para você que não me conhece, eu me chamo Douglas Silva, sou motorista de aplicativo em Belford Roxo, no Rio de Janeiro, e atualmente eu trabalho com o Sandero 1.0 no etanol, tá, gente? Eu rodo no combustível líquido, esse carro não tem GNV, e atualmente eu tô usando o etanol, tá sendo mais vantajoso para mim, tá bom? E vocês vão me acompanhar aí em mais um dia na vida de um motorista de aplicativo. Lembrando que lá no final do vídeo eu sempre mostro quanto eu ganhei, quanto eu gastei e quanto eu rodei. Valeu? Então, você que tá chegando agora, já não se esquece, se inscreva no canal. E quem já é antigo aí, já é da casa, não esquece de deixar o like no vídeo. Valeu, rapaziada? Ajuda muito ao YouTube entender que o vídeo é relevante e mandar para mais pessoas. Valeu? Então, fortalece o trabalho do amigo aí. Tamo junto, vambora. Cheguei aqui na Gabriela. Oi, bom dia, Gabriela, né? Aí, pessoal, 9h59, eu deixei a passageira ao dinâmico. Explodiu a viagem, mais 10 a próxima. Vamos ver aqui qual vai ser. Vamos esperar tocar aí. Aí, sempre toco uma longa. Aí tem um macetinho aí que eu aprendi com os colegas, né? Que pra gente não perder esses mais 10 aí. Vambora. Ó, esse é o macete. Olha lá, mais 10, continua. Ou então você aceita a corrida e cancela depois, né? Olha lá. Aí fica difícil. Mais uma aqui, vambora. Aí sim, pessoal, aí, ó. Essa é aquela, mais 10. Vambora. Aí sim, pô. Deixei a menina, né? E percebi que tava tocando muita corrida, desliguei o aplicativo para dar uma olhada no mapa. Aí vi que o mapa tava bonito desse jeito aí, consegui segurar o mais 10. E agora eu peguei uma corridinha, vambora. São 10h51 e tinha dado uma morrida aqui nos aplicativos. Morrida entre aspas, né? O dinâmico acabou. E como hoje é um dia, um final de semana, como é que eu vou falar para vocês assim? Um final de semana agitado, porque é o final de semana após a primeira parcela do décimo, após o quinto dia útil, então tá bem movimentada a rua e tá muito engarrafado. Então até agora eu só fiz R$ 26, tava tocando as corridas curtas aqui, sem dinâmico, com muito trânsito, aí não tem condição de fazer, cara. Então esperei até tocar uma corrida um pouco melhor. Tocou uma de R$ 61, levando 1h06,
pela Uber. Tô indo lá fazer. Tô indo buscar passageiro aqui agora. Lembrando, pessoal, aqui, ó, não abasteci ainda não, tá? Eu espero que dê pra mim chegar lá e lá eu abasteço, tá? Eu tava realmente aqui tentando levantar o dinheiro do abastecimento, que aí eu não precisava mexer lá no meu dinheiro, né? Mas eu acho que vou conseguir sim chegar lá de boa. Mas se não der, de qualquer forma, eu falo com a passageira aqui e a gente abastece no caminho. Mas eu acho que vai dar sim. Não apitou a reserva, não acendeu. Acho que vai dar sim, valeu? Então vamos embora, vamos pegar aqui a Ariane e dar continuidade aos trabalhos aí. Fiquei um bom tempo parado ali, tentando escolher uma corrida e não consegui, tá? Então perdi um tempinho ali. Mas era o que eu queria, era isso. Uma corrida me tirando de Belford Roxo, valeu? Acompanha aí, rapaziada, vamos embora. Bom dia, dona Ariane. Isso. Cadê o Aí, acabei de deixar ela aqui, ó. Estamos com R$87 e eu preciso abastecer. Só não sei onde eu abasteço aqui. Mas eu tenho que abastecer. Eu tô aqui na Aeroasis. Vou aguardar aqui, ó. Deixa eu ver se eu já liguei a 99. Já liguei a 99. E assim que tocar uma corridinha, a gente sai daqui. Não vou procurar posto não, cara. Aqui é um bom posicionamento. E pra mim achar um posto, eu vou ter que sair daqui. Eu não quero sair daqui. Aqui é uma vaguinha aqui, ó. Aí, vou parar nessa vaguinha aqui. Pô. E aqui eu vou aguardar uma corridinha. Valeu? Vambora. 2h48, tô aqui em Nova Iguaçu. E lá da Aeroasis, tocou uma corrida pro Maracanã. Maracanã, o bairro, tá? Maracanã, o estádio, não. E de lá do Maracanã, quando eu tava chegando lá, o combustível entrou na reserva. Aí de lá do Maracanã, eu procurando um posto, tocou uma corrida aqui pra Nova Iguaçu, onde eu tô agora. E pagou R$61, boa. Aí eu falei, cara, vou desenrolar com a moça, né? Aí quando ela entrou dentro do carro, eu falei, poxa senhora, eu preciso abastecer. Teria algum problema? Ela falou assim, não, sem problema nenhum. Aí fui lá, abasteci, coloquei só R$100, tá? Até pra não demorar também no posto. Coloquei os R$100 e vim embora. Tô aqui em Nova Iguaçu. Eu desliguei o aplicativo, cara, só pra dar uma olhadinha, pra saber como é que tá o mapa, ó. Aqui em Nova Iguaçu, como é um centro comercial aqui em Nova Iguaçu, essa hora as lojas já estão fechadas, então quem tinha que ir embora já foi. Tá vendo que não tem dinâmico aqui. Mas ainda tem dinâmico em alguns bairros, inclusive lá em Belford Roxo, ó. Eu parei aqui, né? Deixei a moça logo aqui atrás mesmo, ali na esquina aqui. E parei logo aqui, mas aqui é um mau posicionamento, tá, gente? Aqui não tá, eu não tô posicionado. Só que por acaso, olha ali, ó. Deixa eu ver se dá pra mim mostrar aqui pra vocês, ó. Olha lá. Self-service sem balança. Vou ver se ainda tem comida ali, ó. Quase 3 horas da tarde. Se não tiver, beleza. Mas se tiver uma comidinha ali, eu vou almoçar logo também, valeu? Então daqui a pouco a gente volta aí. Ah, deixa eu mostrar aqui, ó. R$195 até agora, tá? Vambora. Acabei de almoçar, pessoal. E tô com uma corrida pro Rio Comprido, cara. É o Hospital do Câncer aqui que tem na Rua do Bispo. E eu vim fazer. E essa moça, ela pediu pra mim desligar o ar-condicionado. Tinha até esquecido de falar com vocês. Hoje o tempo tá fresco aqui, tá marcando 23 graus. Não tá frio, né? Tá fresco. Opa, 1h35, Marechal Hermes. Vambora. Deixa eu ver se tem alguma parada. Pô, tem uma parada. Ah, droga. Tô com uma corridinha aqui, pessoal, de 50... Tava do outro lado da pista. R$57. Marechal Hermes. Marechal Hermes. Pô, é pertinho. Deixa eu... Marechal Hermes é perto. Aí deu 1 hora. Pô, tem uma parada. Vou perguntar ela aqui. Aí, voltando ao assunto, eu tô com o ar-condicionado ligado, mas nem tem necessidade, tá? O tempo tá bem fresco. Vamos tentar aqui falar com a Juliana, saber onde que é essa parada aí pra gente fazer essa corridinha aqui. Valeu? Daqui a pouco eu volto aí. Peguei bem uma corrida errada aqui, pessoal. Essa corrida aqui é um flash, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, tá vendo aí? É uma roupa, tá? Vai entregar lá num barracão aqui em Belford Roxo. E pra mim, tocou essa corrida como Jardim Maringá. Jardim Maringá, falei, ah, Jardim Maringá é tranquilo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pra vocês entenderem o que eu tô falando. Olha só. Tá vendo isso aqui tudo em vermelho? Tudo isso aqui é área de risco. Verde aqui, ó, é área pacificada, área que dá pra ir. E onde não tem nada, são as áreas que dá pra ir. O que acontece? Ali no verdinho que eu mostrei pra vocês é o Maringá. Maringá tá pacificado. Eu falei, ah, Jardim Maringá deve ser no entorno ali, ou no miolo, deve ser alguma coisa ali. Só que é do outro lado da pista. Entendeu? Dentro da área de risco, cara. Eu acabei cometendo esse erro.
de aceitar essa corrida. Então nem consultei no GPS para saber se era realmente ou não. E aqui onde eu tô é tudo área de risco, gente, ó. Olha lá, ó. Dá para ver o guri aqui, tá balançando porque eu tô em movimento, mas ó, é tudo área de risco, cara. Vou lá, vou fazer essa entrega, rapaziada. Nem que eu pare o carro a 500 metros de distância, lá na principal, e vou andando, mas eu vou fazer essa entrega. Entendeu? Já que eu peguei, eu não vou deixar e voltar, não. Eu não vou dar espaço pra... Ai, quebra-mão. Eu não vou dar espaço pra passageiro dizer que eu sou intolerante ou isso ou aquilo, entendeu? Então, olha como uma corrida pode estar super ruim. Ah, Douglas, mas é mais perigoso você entrar. Eu sei que é perigoso eu entrar também. Então, por isso que quando eu estiver chegando lá próximo, eu vou me informar com os moradores, né? E se o cara falar, pô, cara, aí tem que ligar pisca alerta, ou tem que isso, tem que aquilo, ou eu tiro a câmera e entro. Como tá chovendo, ainda é um pouco mais tranquilo, tá? Tá chovendo, a rapaziada fica um pouco mais escondida. E se, sei lá, se for o caso, gente, eu paro o carro na principal, boto isso aqui nas costas e levo. Entendeu? Nem que seja assim. Eu não vou dar espaço para passageiro me chamar de intolerante. Ah, ele me levou porque era artigo religioso. Pronto, aí ferrou, parceiro. Vai responder crime, vai responder um monte de abobrinha. Só que eu que errei. Eu que errei. Eu vi Maringá, falei, pô, Maringá tá pacificado, posso ir de boa. E vim. Só que não era Maringá, era Jardim Maringá. Então, o erro foi todo meu, irmão. Se o erro foi meu, não é do passageiro, eu tenho que fazer a entrega, parceiro. Então. Já peguei o número aqui, o contato do responsável lá que vai receber a entrega. E eu vou lá fazer. Vou finalizar essa entrega aí, rapaziada. Não sei como. Caramba, cheio de buraco aqui, hein? Que isso, rapaz? Caramba. Vamos lá, rapaziada. Vamos entregar isso aqui. Daqui a pouco a gente volta aí. Pessoal, a entrega foi feita com sucesso, graças a Deus. E já tocou outra aqui, ó. Pra Sulacap. Tô indo lá fazer, tá? R$ 53 uma horinha. Vambora. Mais uma corridinha pra conta aí, se tudo der certo. Tô com uma corridinha pro centro de São João de Meriti. Corrida ruim, mas eu não quero ficar ilhado aqui na Taquara. Eu já quero ir descendo no sentido casa. Valeu? Então essa corrida vai me deixar bem próximo da minha casa. E eu vou lá pra Belford Roxo. Se for o caso, eu termino a meta lá. Finalizo a metinha lá, tá bom? Agora nós estamos com 400. Deixa eu fechar aqui, olha lá. R$ 411. Fizemos. Nove corridinhas aí até agora, nada na 99. Valeu? Então acompanha aí. Tô indo buscar mais um passageirozinho aqui. Que vai me deixar mais próximo de casa. Vambora. Mais um dia concluído com sucesso, graças ao meu bom Deus. Meta mais do que batida. E vou mostrar aqui para vocês, vou compartilhar a tela, tá? Eu ia ficar aqui em Belford Roxo, gente, só para finalizar redondo ali o kit, tá? Mas não valeu a pena, porque tava as corridinhas ali, o dinâmico sumiu. Aí quando apareceu um dinâmico de R$ 2, aí eu não quis concluir. Ficar fazendo corridas mínimas aqui, com dinâmico de R$ 2, R$ 3, não vale a pena, tá, gente? Então a gente fez R$ 485 na Uber, com 13 corridas. Deixa eu mostrar essas corridas para vocês. Uma aí, ó. As últimas eu fiz aqui, ó, porque tava tão boazinhas que eu acabei fazendo, mas... Não surgiu mais corridas igual a essas. Se não, tinha feito aqui finalizado o kit. R$ 15 para finalizar o kit. A primeira vai ser aqui, ó, 9,24. Deixa eu mostrar aqui no modo compacto, todas elas de uma vez só, tá vendo? Hoje as corridas estavam muito boas. Tá vendo essa corrida aqui de R$ 61? Não, deixa eu ver aqui, 60. R$ 63. Essa corrida ia me pagar 57. E esses 17 minutos aqui. 11 minutos foi no na parada que a pessoa adicionou, né? Então eu andei 6 km a mais. Ela ia me pagar 57, tá? Eu andei 6 km a mais e 11 minutos a mais. Ela me pagou 63. Ela me deu R$ 6 para me fazer tudo isso. Complicado, né, pessoal? Vambora, vamos finalizar aqui os cálculos. 485. E na 99 eu não fiz absolutamente nada. Vou subir, abrir aqui só para vocês verem, ó. Nada, nada, nada na 99. Deixa eu. Agora a gente vai fazer os cálculos, né? Porque ali é só 485, então não precisa nem somar nada. Deixa eu ver aqui, ó. 27,3 é a litragem que o meu carro diz que eu gastei. Então eu vou botar 28,3 vezes 3,89. Tá dando R$ 110. Então vamos lá, 485, não é isso? 485 menos R$ 110 de combustível. Tem também
O almoço, R$ 17, menos R$ 17. Aí esquecendo do almoço. Então sobrou pra gente hoje aí R$ 358. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que ficou a média de consumo e a quilometragem percorrida. Aqui, ó. É a quilometragem percorrida, 286 quilômetros. Ficou muito boa essa média, tá, gente? Ficamos numa média boa aí. Deixa eu ver aqui como é que ficou essa média. É 485 dividido para quanto mesmo? 286. Ficamos 169 aí o quilômetro. Ficou tão ruim não, tá? Ficamos acima dos 150. Ó, hoje o carro fez 10.4 por litro, tá? 11 horas e 36 aí de carro ligado. A gente realmente trabalhou bastante hoje. E os 286 quilômetros. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve. Eu fico por aqui, rapaziada. Um forte abraço e até o próximo vídeo, hein? Thank you.